acontecidos, como aqui, permitindo a Carlos Reginaldo marcar, ele que bem mereceu ganhar ali o posicionamento dentro da área e a marcar com muita calma. Há 5 minutos, faria ainda o 4-0, acabando com todas as dúvidas diante de um Lampac que aposta agora apenas no campeonato. Já várias jornadas que está. 正式开始, 实力的确高一班的交易首先由卡路士打头阵, 4-0了, 之后再有... Valença e Wilton Gilberto. A geração de José Clair ainda acredita numa revalidação do título. Mais uma vez o número 14 fazer o centro e com o do Caí a marcar logo aos 6 minutos. Bem, bola levantada para a pequena área. Sean Mankin, em termos de luta pelo título, sempre muito ativo, Carlos Reginaldo.